Olá pessoal, tudo bem? Quanto tempo, né? Bom, o vídeo de hoje eu vou falar sobre o que eu vou fazer para o finalzinho da tarde, que é o jantar. Hoje o tempo tá muito agradável lá fora, olha que bonito, o sol tá muito quente. Muito não, porque tá 15 graus, tá, gente? Já pensou? Chegar aqui numa temperatura de 30 graus, a neve que tiver por aí vai virar rio. Então todas as casas vão por água abaixo. Mas aqui não tem esse problema. Então temos poucas neve hoje. A neve que tem, ela tá derretendo aos poucos, como vocês estão vendo aqui. E tá muito agradável, dá pra ficar lá fora, tranquilo, porque olha, é o primeiro dia que dá pra ficar tranquilo lá, sem aquele negócio de freezer. Nossa, que é uma geladeira. Então, eu quero fazer um jantar hoje, que é um estrogonofe. E nós vamos jantar ali no fogaréu, na fogueira. Nós vamos montar uma fogueira no finalzinho da tarde. E a gente vai jantar bem romântico, bem tranquilo. Ok? Então eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer e o lugar que eu tô preparando pro nosso jantar. Então, pessoal, hoje eu vou fazer um estrogonofe, tá? Então é o estrogonofe de frango. Tá aqui a farinha de trigo, ketchup, molho de soja, shoyu, pimenta do reino, sal, cebola e manteiga e o creme de leite. Então isso vai ser pro meu estrogonofe. Como não tem batata palha, eu resolvi descascar a batata, ralar ela bem fininha e eu vou fazer batata palha. Eu vi na internet como é que faz, então eu vou começar a fazer isso. Claro, e um arrozinho branco para acompanhar. Então, pessoal, vou mostrar para vocês então onde vai ser o nosso jantar. Nós vamos jantar fora hoje, fora de casa. Então, ó, aqui tem esse espaço que é da lareira não, da fogueira. E como tem gelo, então não fica cadeira, não fica nada aqui, que o pessoal faz aqui alguma coisa, né? E eu coloquei essa mesa, porque essa mesa aqui vai ser o local que nós vamos jantar. Tá vendo aqui, ó? Então, à noite ele vai acender, nós vamos jantar aqui, eu vou preparar essa mesa. E é isso. Novidade, hein? Acho que ninguém nunca fez isso. E é isso, pessoal. Olha, o dia tá muito agradável. O sol muito lindo. Olha, 15 graus, pessoal. Desde quando eu cheguei aqui, foi a primeira vez que chegou a 15 graus, sem aquele frio extremo. Pra vocês verem, eu tô aqui só, ó. Não tô sentindo freezer, como eu sentia. E tá muito bom. O tempo. A noite esfria sempre um pouquinho, então à noite já colocar um casaquinho. Mas tá tudo bem. Aqui já tô fritando a batatinha palha. Então, pessoal, aqui eu já montei a mesa. Então tá aqui a mesa do nosso jantar. Olá, pessoal, já tá tudo pronto. Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz, ok? Então, pessoal, eu aproveitei o resto da pizza, fiz uma bruschetta. Aqui o estrogonofe de frango. Essa batata palha foi eu que fiz. E arrozinho branco. E o Lance já está acendendo a fogueira pra gente poder jantar. Aqui tá o osso da Kira, a bruschetta, nossa comida e a lareira já pronta. Tá tudo muito lindo, muito romântico. Muito lindo.
Eu adoro comer aqui, pessoal. Eu amo. Don't you understand? No. But Adora, I you like love, or you love, yeah. eating here out. Good, Oh, good. it's I do very too. beautiful. Eu também. É tudo tão romântico. Da mulher de Romântico. filme. Esta Sheila. A gente assistiu um filme ontem e 2 filmes da... Ah, esqueci o nome da menina. Das meninas. Do Brasil. E ele conheceu como que são as mulheres brasileiras que não saem do celular. No Brasil é celular. Você tá assim na mesa, é celular. E as meninas no Lagarto. Teve uma que a família tirou ela levou ela pro interior. E essa é a história. Então ele tá me comparando com a menina. E as brasileiras gostam de fazer pose, ó. Biquinho. Né? Concorda? Sim, eu concordo. I believe in love. Yet I believe is love. Tem que colocar mais fogo aqui pra poder esquentar mais a gente. Chegamos aqui perto do fogo, vamos aproveitar, esquentar as mãozinhas, que a noite começa a esfriar mais. Nós vamos esquentar a mãozinha, todo mundo. Você quer fogo? Eu? Esquentando as mãos. A neve, Neve e fogo. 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 A noite... A noite está muito gostosa. Esse aqui tá muito gostoso. Uma delícia. Agora a gente vai caminhar. Entendeu? Ai. Aproveitar a noite maravilhosa, que hoje tá mais quentinho. Nós viemos pegar a cartinha. Correspondência. Não tem correspondência. Então, vamos voltar. Pouco caminhar. Camina. Aqui é a principal avenida. E nós chamamos essa avenida de Avenida Sapopemba. E aqui é a Sargento Emílio, que é da entrada da minha casa. Spring River Road. Yeah. That's the nome. Sapopemba e Spring River Road. Yeah. Fazendo uma caminhadinha depois da comida. Hoje o tempo tá mais quente. Não está frio, tá frio, mas não muito. E a neve se abaixou toda. Essa casinha eu gosto dela. Achei muito bonita. Casa do terror. Os vizinhos ali. Luz acesa. Agora está ficando a noite e está muito lindo, olha. Muito lindo. Ai, meu Deus. I love you. I love you, I love you. Chocolatinho bom, derretido no fogo. Ah, agora ficou a noite e tudo mais lindo. Ai, olha que lindo. Muito romântico. Muito romântico.
Ah, agora não dá mais pra ver. Tudo escuro, só o fogo. Tchau. Light, light, light. Agora tá noite. Os vizinhos. Outro vizinho com a luz acesa. E dos vizinhos. Nós estávamos falando aqui a diferença do frio e do calor. Do frio, você fica dentro de casa porque tem um aquecedor. Você vai para o shopping, você vai para algum lugar, dentro do carro tem tudo aquecedor. Só na rua que é frio. E o calor? O calor na rua é insuportável. Você fica dentro de casa, você quer um ar-condicionado. Você vai ter que tomar banho quente ou frio para poder se refrescar. Então, praticamente frio e calor é a mesma coisa. A gente sempre procura o máximo se defender do frio e do calor. Então não existe diferença nenhuma. O frio é bom e o calor é bom. O frio é ruim e o calor é ruim. Então tudo depende do teu corpo, do que você quer para você.